Kndarina no fiha kumt raerjusu. Ndorlae he ofiiru anosms. Vogaurit ndorlae he sam rock. A linguagem rlaɛ possui cerca de 12 vogais, sem contar suas formas nasais. Para melhor entendimento, usarei os símbolos do alfabeto fonético internacional. Escute com atenção. A. E. I. U. Saiba mais fazendo download de Conhecendo Kndarin.